Pessoal, nós estamos aqui hoje em Maracaju, onde assinamos uma série de convênios de investimentos diretos no município. Aqui nós estamos numa das frentes de obra, são quase 8 milhões de recapeamento, drenagem e pavimentação de algumas ruas. Temos ordem de serviço também na rodovia 162, que liga Maracaju até a Placa do Abadio, já em Dourados, passando por Itaporã, pavimentação de mais de 54 quilômetros, que muda também a competitividade de toda essa região. Uma importante indústria está vindo para essa região de processamento de milho para fazer etanol e energia, como subproduto DDG também. Estamos investindo na Fundação MS, Fundação de Tecnologia aqui, da mesmo exemplo que fizemos lá em Chapadão, convênio de 2 milhões para gerar pesquisa, conhecimento, inovação para o nosso produtor. É dessa maneira que a gente vai fazendo o Mato Grosso do Sul crescer. Aqui também aprovamos agora 144 unidades habitacionais do programa Lote Urbanizado, que a GEAB, junto com a Prefeitura Municipal de Maracaju, vai conduzir. Então, na área de habitação, infraestrutura, desenvolvimento, saúde, segurança pública, nós vamos conduzindo o MS para um novo patamar.